Bom dia, Vitória. Oi, Má. Muito obrigada pelo convite. Eu que agradeço. Parece que hoje, então, a gente vai refrescar tudo, todo esse calor que tem feito, né? Um sorvetinho saudável, ótima opção de lanchinho. É um sorvete de banana? Isso, como é um sorvete de banana. A gente só vai usar 3 ingredientes, 4. Então já anota aí. A banana, iogurte desnatado natural, leite de coco, a chia e a canela é opcional. Mas eu coloquei pra dar um gostinho. Então vamos lá? É rapidinho. A gente coloca os líquidos primeiro pra facilitar na hora de bater. E tá pronto. Rapidinho. Nossa receita. O que demora mesmo é deixar no congelador. Ó, ela fica uma massinha mais consistente. O bom aí... também, então, é fazer várias porções, né? Aí também, você já só deixa pegar pronto. E... Então agora vai pro congelador? Agora a gente leva pro congelador por 4 horas. Não é pra, numa sobremesa, comer tudo, né? É pra você dividir aquela porção. Aqui dá pra umas 2, 3 pessoas. Perfeito. Mas assim, não é calórico. Pode comer, pode usar como sobremesa, numa porção pequena. Gostoso. Perto das diferente. Sobremesa. Tem um azedinho. O que é o azedinho aqui? É o iogurte. Dá pra colocar coco em pedacinho também. Fica gostoso. Gostoso. Muito bom. Vai refrescar mesmo. Amor. Obrigada. Obrigada, viu, venha mais vezes com essas receitas deliciosas. Eu espero por você sábado aqui no SBT. Um bom final de semana. Tchau, tchau.